iniciando mais um programa Presença e Harmonia com o apoio cultural da antiga e mística Ordem Rosa Cruz, a AMORC, grande loja da língua portuguesa. Hoje, iniciando aí o penúltimo programa do ano, né, do ano civil, o próximo programa será o último, e já entrando nos assuntos natalinos, né, sob o ponto de vista esotérico, místico, temos aí mensagens muito importantes para passar, através aí do conhecimento, da sabedoria do nosso querido Frater Elias, né, que representa muito bem a Ordem Rosa Cruz. Hoje ele trouxe aí uma imagem muito poderosa, né, que eu acho que o Frater vai colocar depois da mensagem, que vai ler. Depois, né? Então vamos pedir para o Frater Elias ler a mensagem de abertura. Essa mensagem aqui é uma reflexão, né? O homem é a árvore, Deus é a seiva. Não é de admirar que quando a seiva corre nele, transforme cada um dos seus ramos em novas árvores. Não é de admirar tampouco que, se ramos selvagens são enxertados nesses ramos, logo participem nessas excelentes propriedades. Sim, depois da queda, o homem foi novamente colocado sobre a raiz viva que deve operar nele todas as vegetações espirituais de seu princípio. É por isso que, se ele se elevasse à fonte viva da admiração, poderia lhe comunicar, só por sua existência, os testemunhos vivos. Meditemos. Então, Frater Elias, o que podemos inferir dessa mensagem tão maravilhosa aqui? Nós pediríamos que se colocasse a árvore essênia, isso, né? Isso, nós trouxemos aí, né? O Frater Elias trouxe a árvore da vida essênia, que é uma árvore da vida aí muito pouco conhecida, mas muito rica em significado esotérico, né? Geralmente se considera a árvore da vida. O que podemos falar sobre ela, Frater? É uma, vamos dizer assim, lamentável, que não dá para a gente, vamos dizer assim, ler perfeitamente, né? Uhum. Mas nós, no final do programa, vamos citar, mostrar o livro, onde eles podem fazer uma leitura, e é bastante didático, bem simples. Uhum. Mas o importante nessa árvore, como já falamos no programa anterior, é a colocação do ser humano, né? Quer dizer, do corpo humano, como é que ele está. Como nós falamos, quer dizer, há uma linha divisória que pega, vamos dizer assim, do umbigo para cima, uns 3-4 dedos para cima, né? Como quem diz, essa parte de baixo está ligada às raízes, à parte terrena. E a parte de cima está ligada à parte, vamos assim dizer, celeste, uhum, que os essênios chamavam de pai celestial e mãe terrena. Ah, aí eles fazem uma relação como se aqui tivessem, vamos dizer assim, os 7 dias da semana. Uhum. Então, que tem alguns trabalhos que são feitos à noite, uhum, e outros são feitos durante o dia. Ah. Mas é bem interessante porque você vê a relação que eles vão estabelecendo entre a parte terrena e a parte celeste. A dualidade, né? A dualidade, vamos dizer assim. Agora, o mais interessante disso, que se nós estudarmos o processo, vamos dizer assim, da própria árvore, a árvore uhum, em si, uhum, não é? Quer dizer, as raízes estão fazendo determinado trabalho, e o tronco e os galhos e as folhas estão fazendo um outro trabalho. Certo. As raízes estão levando para cima, vamos dizer assim, a parte negativa. E os ramos, o tronco e os ramos e as folhas estão trazendo para baixo, veja que coisa interessante, a parte positiva. Então, há uma troca entre negativo e positivo. Veja que coisa interessante. Vamos pedir para ele colocar de novo, só para ela não se apagar na memória do telespectador, se for possível, né? A árvore da vida essênia, ok. Se nós observarmos bem ali no branquinho... Se você puder deixar na tela um pouquinho, isso. No branquinho ali tem uma coisa mais escura. Isso. É? Aquilo é um corpo humano, numa posição, vamos dizer assim, de meditação. É a parte inferior do corpo, né? Isso, a parte inferior para baixo. E a parte superior está justamente na parte verde, vamos dizer assim. Uhum. E aí há todo um processo, vamos dizer assim, uma interatividade, um interagir entre as partes, vamos dizer assim. Que aí eles colocam como a parte noturna, uhum, e a parte diurna. Não é? Que eu vou colocar apenas, vamos dizer... Aqui está bem no eixo central. Uhum. Olha lá. Sexta-feira à noite. O Pai Celestial e eu somos um. Ah, interessante. Olha o que está embaixo. Sábado pela manhã, porque lá foi sexta-feira à noite. Uhum. Sábado pela manhã. A Mãe Terrena, okay, pode ir, e eu somos um. Uhum. Ela dá o alimento da vida
a todo o meu corpo. Uhum. Nutrição. Interessante. Isso é após um. Mas, claro, nós não temos tempo para fazer todo esse trabalho. Aqueles que conseguirem ter o acesso ao livro... Nós vamos mostrar no final. Poderão. Se, porventura, alguém tiver um interesse maior em ter a árvore, entra em contato conosco através do e-mail, né? Sim, sim. Do nosso e-mail. O telefone, a gente vê de que forma pode passar isso. Essa árvore, ela tem alguma ligação? Ela foi elaborada pelos essênios, então? Sim, possível. Isso é um estudo que vem lá dos essênios. Antecede, talvez, até a árvore da vida cabalística? Ou está... Tem relação, olha, talvez. Possível, é difícil a gente querer fazer essas afirmações. Primeiro, porque nós temos que entender que os essênios, não é como alguns pensam, que os essênios é 500 anos, 300 anos antes de Cristo, ou contemporâneo de Jesus, de Cristo. Uhum. Isso. Na verdade, ele vem desde Enoque, de Enoque. Nossa, imemorial, né? Veja bem que uma coisa interessante. Moisés, uma das pronúncias do nome de Moisés é essênio. Ah, é? É, essênio. Que coisa fantástica. Então, nós temos que entender que é uma ligação muito anterior. Infelizmente, com a descoberta dos pergaminhos do Mar Morto, e as traduções e tudo mais, as versões que estão vindo aí, algumas coisas estão sendo, vamos dizer assim, comprovadas. Uma delas, por exemplo, que lembrar dos essênios é importante, porque eles têm uma ligação muito profunda com o Divino Mestre, com o Mestre Jesus. Alguns chegam até a fazer a afirmativa de que ele tinha uma ligação muito profunda com os essênios, que ele era um essênio, vamos assim dizer. Sim. Então, nada melhor do que num mês como esse, nós lembrarmos de tudo isso. Sem dúvida. Não é? Sem dúvida. E há literaturas a respeito de tudo isso. O Dr. Edmond trouxe uma contribuição fantástica a respeito de tudo isso, mas através de pesquisas em documentos, em papiros, manuscritos, pergaminhos, principalmente os pergaminhos do Mar Morto. Uhum. Não é? Agora, hoje nós temos traduções mais avançadas, em cima dos próprios pergaminhos. Porque muito do que ele fez em cima de documentos que estão no Vaticano. Certo. Hoje, com as descobertas de Nag Hammadi e Qumran e tudo mais, isso se ampliou muito. E fora isso, nós temos hoje obras que são chamadas obras, vamos dizer assim, ditadas por mestres. Alguns, por exemplo, no Espiritismo chamam de obras mediúnicas, ou obras de fundo espiritual, fantásticas a respeito de tudo isso. Aí vai depender daquilo, da crença de cada um, não é? Da confiança de cada um, da fé de cada um, para se envolver nesse campo todo que é muito fértil, com informações importantíssimas. E a tradição essênia, então, Frater Elias, é evidente que ela é crística por excelência, né? Uhum. Em função dessa ligação que o Frater falou, né? Da ligação do Cristo mesmo com a comunidade essênia, se especula muito, né? E parece que está se encontrando confirmação documental de que parece que ele era essênio mesmo, né? E lá aprendeu toda a sua sabedoria. Agora, o que podemos inferir mais para o nosso dia a dia através dessa árvore da vida essênia, Frater? Mas justamente parece isso, ter uma ligação com os anjos, né? Se eu não me engano. Isso, com os anjos. E principalmente isto. Veja, que essa questão que nós sempre falamos, hoje a ordem inclusive aplica, já dissemos isso aqui várias vezes, a questão de um exame de consciência, vamos assim dizer, de um autoexame, de uma autocrítica, após a realização de um trabalho, eles faziam isso já como uma prática. Quer dizer, essa questão de você fazer um exame de consciência ou uma meditação à noite, você estava preparando para o dia. Coisa que hoje nós desconhecemos. Nós não temos esse conhecimento de que é importante nós nos prepararmos para a noite, para o dormir. Porque nós pensamos que ao dormir, nada mais acontece. Não é assim? Sim. Não é o nosso pensamento? É. Os essênios já tinham conhecimento que não era assim. Que à noite você estava se colocando ao serviço divino, cósmico e assim por dentro. Felizmente isso tudo não se perdeu, porque a ordem mantém isso, a ordem perpetua esse ensinamento. A Ordem Rosa Cruz. A Ordem Rosa Cruz. Perfeito. Não é? Entendeu? Então você se preparava. E durante o dia você teria que fazer outras coisas. Agora, o que é que acontece hoje? Alguns continuam dormindo. Exato. Isso é muito interessante, né? A pessoa não acorda, na verdade. E... ela continua dormindo, né? Essa que é a questão, entendeu? Continua dormindo. Ou como alguns dizem, continua sonambúlico, não é? Quer dizer, caminhando, etc e tal, mas não tem consciência para onde vai, o que vai fazer e assim por diante.
Então eles faziam isso tudo. Então para segunda-feira tinha um preparatório. Por quê? Segunda-feira à noite, um preparatório, porque terça-feira pela manhã tinha que fazer um outro trabalho. A terça-feira à noite, ele fazia um outro trabalho. E fora que nós não estamos falando aqui ainda, na meditação ao meio-dia. Entende? Então, eles tinham um perfeito conhecimento, veja bem, possivelmente até, vamos dizer uma coisa aqui, quem sabe não seja, precisamos até nos cuidar, né? Uhum. Mas eles tinham um conhecimento profundo, vamos dizer assim, cíclico, do ritmo e assim por diante, da harmonia cósmica. Porque eles respeitavam perfeitamente determinados horários e faziam alguns trabalhos com uma orientação precisa. Entende? Então, a alimentação para eles era vista como uma reposição. Hoje nós pensamos o quê? Eu como porque estou com fome. Sono. Não é isso? Para eles a alimentação era uma reposição. Então tinha que saber que alimentos se usaria. Porque esses alimentos estavam repondo energias. Veja que coisa interessante. Sim. Isso cada vez mais. Hoje, felizmente, esse conhecimento está se voltando. Uhum. Está se atualizando. Não é isso? Uhum. Através hoje dos naturalistas, por exemplo, do movimento naturalista. Exato. Exato. Agora, com relação então, a esses ensinamentos essênios, Frater, a árvore da vida, o senhor falou numa dualidade, né? Então é importante que o ser humano ele tenha, como diz o ditado, né? Cabeça nas estrelas, mas os pés bem fincados na terra. Ah, mas veja, esse é um outro ponto. Que é o que me pareceu, né? A árvore, ela mostra isso. Ali não é só o pé que está na terra. Então, a metade, vamos assim dizer, que tem uma função importante de ligação com a natureza, com a terra, está ali, uhum. enterrado, vamos assim dizer, nas raízes que estão abaixo, vamos chamar assim, no subsolo, né? Entendeu? Então nós temos que entender que esse é todo um trabalho. Eu me lembro bem que tem uma imagem, acho que já falamos isso aqui num programa, nós temos uma imagem, vamos dizer assim, o selo de Salomão, de certa forma ele fala muito nisso, uhum. expressa, tem um significado muito nisso, porque tem dois triângulos, uhum. um para baixo e um para cima. Às vezes nós não temos conhecimento do significado que seja isso. Mas veja que as coisas vão se integrando, vamos uhum. assim dizer. Aqui nós vemos isso através da expressão da árvore, da vida. Uhum. Como poderíamos ver através da árvore cabalística. Sim. Não é? Porque a árvore cabalística também tem uma parte dela que está ligando, vamos dizer assim, com o celeste e outra parte que você está se aprofundando cada vez mais no terrestre. É interessante que essas concepções, elas não dão uma ideia no sentido de abandonar completamente a Terra e negar o plano material, né? Elas falam em equilíbrio, né? Isto que é um ponto importantíssimo dos essênios. Uhum. Veja, que os essênios justamente orientavam nesse sentido, quer dizer, não é você abandonar tudo, não é você se desligar de tudo. A importância de você tomar esse conhecimento para você participar. É aquela coisa, estar no mundo sem ser do mundo. Sim. Entendeu? Por quê? Porque isso faz parte. Essa coisa externa de você estar vivenciando, estar em contato com o mundo, com o dia a dia, faz parte. Sem dúvida. Entendeu? Então, nós precisamos ter cuidado, às vezes, quando recebemos essa intoração. Você tem que se afastar. E hoje é interessante que a maior parte mesmo dos mestres, mesmo indianos, que tinham aquela coisa de que, né, para nós aqui ocidentais, não, muito cuidado porque eles querem que você se retire completamente da vida. Hoje não, eles são os primeiros a dizer, volte para sua casa, volte para onde você veio e procure encontrar aquilo que você veio buscar aqui, lá, porque está lá. Sem dúvida. Aquilo que você está buscando aqui, está lá. Agora vejam que os essênios já falavam nisso. Já orientavam nessa direção. Né? Então veja que coisa fantástica de que isso tudo seja, vamos assim dizer, recuperado. Sim. Porque isso tem muito a ver com a nossa terapia, com a nossa terapêutica. Porque muitas das vezes o que nós estamos fazendo, nós estamos fugindo de algumas coisas que precisamos enfrentar. Sim, sem dúvida. Então eu utilizo o quê? A espiritualidade. Exato. Porque é uma justificativa bonita para todo mundo. Onde é que foi o seu filho? Ah, ele agora está
está só no meio dos iluminados. Certo? Quando, na verdade, não quis enfrentar a sua própria sombra, né? Isso. Como diria o Jung, né, nosso querido? Isso é a colocação do Jung, não é? Essa é a colocação do Jung. E nós, possivelmente, para o ano que vem, vamos falar um pouquinho disso quando trouxermos o livro do psicólogo espírita. Ah, o senhor falou do livro. Não é? Que fala a respeito da individuação. Não é? Então, nós temos que entender essas coisas hoje em dia. Tanto do lado, vamos dizer assim, da própria psicologia, vamos dizer, que a psicologia é o estudo da alma, já falamos nisso, não é apenas a parte material. Sim. Então, é a espiritualidade, é a parte espiritual. E a espiritualidade tem que entender que a psicologia faz parte disso. Claro, sem dúvida. Então, veja que momento lindo que nós estamos vivendo. Inclusive, então, não há mais por que ter aquela coisa de que a religião não tem função, não tem fundamento, ou isso ou aquilo. Não, porque nós temos que entender o que se pode aproveitar de melhor em tudo isso. O que que cada um está deixando de fazer de melhor? Porque se alguma coisa não está dando certo, é porque eu não estou fazendo melhor. Sim. Isso os essênios já chamavam a atenção naquele tempo. Aí entra a harmonia. Se você faz isso de manhã, meio-dia e de noite, é uma triagem, vamos assim dizer. Não é? É um pente fino, como fazem hoje em dia. Sem dúvida. O que você está fazendo no seu dia a dia. O que que ocorre? Não tem a menor dúvida que as coisas tendem a melhorar. O senhor comentou também já em vários programas, no decorrer dos anos, né, dos três níveis de inteligência que foram sendo descobertos progressivamente pela ciência. Primeiro tudo era o QI, né, o consciente de inteligência. Né? Daí mais, na década de 90, né, o Goleman descobriu o consciente emocional, se não me engano, isso. A inteligência emocional, né, que fez muito sucesso entre psicólogos e tudo. E agora, né, eu estava vendo um livro da Dana Zoar que fala da inteligência espiritual, né? Isso. Que enquanto você também não despertar essa, a equação de ser humano não está completa. Veja, no fundo, e tem a ver com a árvore da... Tem que haver, Frater. Porque nós temos que entender o seguinte, que para tudo isso tem que existir uma prática. Sim. A isso, veja, essa grande, vamos dizer, o grande mérito, vamos dizer assim, dos essênios, que de certa forma a ordem, vamos dizer, também apregou a isso, quer dizer, a questão da prática. Senão você fica muito na teoria. Sim. Se você ficar na teoria, você corre o risco de se perder. Porque você pode entrar até naquilo que já falamos em algum programa, partir por um espiritualismo materializado, materialista. Entendeu? Agora, quando nós estamos descobrindo a inteligência espiritual, nós estamos lembrando quem? Estamos lembrando os essênios, estamos lembrando os egípcios, estamos lembrando os vamos dizer, os pitagóricos. Bom, algumas civilizações a mais que falavam no quê? No coração. Porque a inteligência espiritual é a inteligência do coração. Veja como nós distanciamos de uma série de coisas. Não é? Até mesmo de nos distanciamos da intuição. Porque à medida que você desenvolve a inteligência do coração, a intuição aflora. Agora, em determinado momento, o que aconteceu? Tudo isso ficou com denominações bastante pesadas, né? Sim, sim. Até diria fantasmagóricas, não é assim? Não mexa com isso porque isso não sei o quê. Não faça assim. Se a pessoa diz assim, você vai receber uma carta hoje da tia fulano de tal. Todo mundo se assustava, não é isso? Como é que ele pode prever como isso? Como é que ele pode prever? Bruxaria. É bruxaria, não é? Então, hoje nós estamos vendo que isso é possível. Não tem bruxaria nenhuma nisso. Isso é natural possível, até, né? É do ser humano isso. À medida que você está desenvolvendo essa inteligência, isso passa a ser natural. Porque era natural. Essa que é a questão toda. Era natural. Só que nós nos perdemos de tudo isso, nos distanciamos. Justamente por causa dessas questões que surgiram. Não se meta com isso, não se envolva, isso é não sei o quê, isso é não sei o quê. E se distanciou. Felizmente, hoje, a psicologia está se envolvendo com isso. A nosso ver, a ciência, a psicologia, a neurociência, não é? Vai trazer, já está trazendo contribuições sem belíssimas para a humanidade. Não, tanto e vai trazer muito mais. Sem dúvida. Tanto certo? É verdade e que... Não, por favor, pode. Vai. E uma delas, completando, é a questão da inteligência espiritual. Sem dúvida. Ou melhor dizendo, nós entendermos um pouquinho mais o nosso coração. Certo?
Perfeito. Permitimos que realmente ele funcione como deve ser. É, tem um médico que ele até escreveu um livro muito interessante, se não me engano ele era neurocirurgião ou cardiologista, né, o Paul Pierce, se não me engano, americano, e ele falou, né, que a medicina se confronta diariamente com a falibilidade da certeza, quer dizer, aquelas certezas que ela tem como inamovíveis, a todo momento estão sendo, né, alargadas. Hoje já se sabe que o cérebro é plástico, né, tem a neuroplasticidade cerebral, quer dizer, o cérebro ele se rearranja quando ele sofre traumas, né? Quer dizer, não é o fim de tudo, ele tem os mecanismos compensatórios e está chegando a isso que o Frater falou, né? A questão da intuição, a questão do componente etérico, espiritual do ser humano. Qual a razão disso, Frater? Que nós estamos entendendo que há uma interatividade mesmo entre nossos órgãos. É que nós paramos no tempo. Lembra que nós falamos no programa passado a questão das glândulas, né? As glândulas são as nossas guardiãs. São as nossas guardiãs invisíveis, por um lado. Veja que a gente chama de invisível, não é? Porque há alguma coisa a mais, além da parte física. Sim. E hoje, felizmente, os médicos estão entendendo isso. Sim. Então, quando o cérebro se recupera, não é apenas ele. Há toda uma função. Sim. Vamos dizer, há todo um sistema que está participando disso. Veja que coisa mais linda. Agora, o mais bonito de tudo isso é justamente quando a gente vê que a ciência está voltando os seus olhos para isso de uma forma diferente. Então nós temos que ter cuidado para não achar que, por exemplo, isto ou aquilo hoje já não tem mais validade. Muito pelo contrário. O que precisamos é justamente ter uma compreensão, uma consciência mais ampla de tudo isso. E possivelmente com isso nós vamos resgatar todo esse conhecimento. Sem dúvida. O que me surpreende, Frater, quando o Frater fala que esse conhecimento já era de domínio dos essênios, lá 500, 600, 700, 800 anos antes de Cristo, né? Porque são muito antigos, como podemos disse o Frater. Falar, quem sabe, muito mais. Muito mais, né? Eles tinham ligação até com os egípcios, que a gente sabe. E incluindo o próprio Cristo, eles estavam, na verdade, não à frente da nossa civilização atual. Nós ainda não os alcançamos em alguns conceitos. Na verdade, esses conceitos ainda são de vanguarda, se a gente prestar atenção, né? Nós é que temos que nos aproximar dessa sabedoria aí, erroneamente dita como antiga, né? Na verdade, nada mais atual. Mas tudo, sabe, Frater Jamil, tem o seu devido tempo, sabe? Isso nós precisamos ter em mente, possivelmente o nosso tempo, ou esse tempo, esteja se fazendo, não é? Uhum. É aquilo que nós lemos agora há pouco. Possivelmente estamos enxertando, né, alguns ramos e que esses ramos estão crescendo. Perfeito. Né? E novas árvores estão surgindo. Porque veja que coisa interessante com a própria árvore. Esse nosso amigo engenheiro agrônomo estava nos explicando. Às vezes, o que ocorre? Daquelas sementes, possivelmente uma delas ou algumas delas vem com qualidade superior à árvore que a originou. Veja que a própria natureza trabalha no melhor. No aperfeiçoamento. No aperfeiçoamento. Né? Trabalha pela harmonia. A coisa toda é que nós é que nos distanciamos de tudo isso. Certo? Nós é que nos desarmonizamos. Justamente por isso. Porque, não pode fazer isso. Não pode sim. Porque isso, porque aquilo. E fomos nos desarmonizando. Exato. Mas felizmente a gente está vendo que está tendo uma corrida nessa direção. Em busca dessa harmonia. Certo? Perfeito. E a gente vê o quê? Um entrosamento mais perfeito entre a ciência, a religião, misticismo, psicologia, psiquiatria e tudo mais. Não é? As próprias cirurgias, já falamos em algum programa aqui, tem médicos que fazem oração antes de fazer uma cirurgia. Se harmonizam, né? Se harmonizam. Aí harmonia. O que acontece? Harmonia, harmonização. E isso funciona? Ajuda? Claro que ajuda. Sem dúvida. Faz toda a diferença. Faz vezes, toda a diferença. Perfeito, Frater Elias. Então, no final desse nosso programa, eu quero mostrar o livro, né, de onde o Frater Elias tirou essa árvore da vida essênia, que é este aqui, Os Ensinamentos dos Essênios, de Enoque aos Manuscritos do Mar Morto. Desse pesquisador aqui, não sei se ele era russo, Frater, e que não, pesquisou não é, né, em documentos em aramaico, inclusive muitos deles na Biblioteca do Vaticano, e descobre todo esse ensinamento maravilhoso, né? Não poderia haver, de repente, leitura melhor no Natal do que um livro como esse. É da editora Pensamento, não é um livro publicado pela Ordem Rosa Cruz.
é da editora Pensamento. Espero que ainda esteja sendo publicado, não sei se ele ainda está, está sendo, mas caso não, você pode encontrar facilmente aí na estante virtual, em sebos, em lugares que dão acesso, né, a livros que estão fora de catálogo. Vale realmente a pena conhecer os ensinamentos dos essênios, de Enoque, os manuscritos do Mar Morto, né? E penetrar muito, mais na mística cristã e pré-cristã. Muito didático, né, Frater Jamil? De fácil compreensão, muito, muito didático. Perfeito, Frater. Para fechar, então, essa questão da árvore da vida essênia, que mensagem o Frater pode deixar para os nossos... O que, que nós podemos dizer, né, um momento como esse? Que nós, você que nos acompanha, que cada vez mais procure entender a sua árvore, não é? Quem sabe esse entendimento comece justamente por aquela árvore que está mais próxima de você. Muito obrigado pela atenção, pelo carinho e até o nosso próximo encontro. Até lá.